Moço, finalmente as férias que a gente tanto merecia, hein? Caramba, finalmente agora, hein? Finalmente, e galera, o Gutinho e o Jorjão não vai atrapalhar a gente, sabe por quê? A Por gente quê? prendeu eles numa jaula. Quero ver sair. Exatamente. Impossível eles saírem de lá. É meio impossível, não sei se o Jorjão consegue comer aquela grade, mas enfim, Não, galera, por que a consegue não. gente fez isso? Pro nosso próprio bem. Obviamente não é uma jaula pequena, é uma jaula bem grande, até porque o Jorjão tá nela. A gente colocou o Gutinho e o Jorjão um do lado do outro, quero ver no que vai acontecer isso. Mas o que vai acontecer? Eu acho que Ah, eles vão meu Deus. brigar Tô imaginando eternamente. chegar na Chumleve e tá tudo destruído lá, aquela bomba explodindo lá. Rapaz. Enfim, vamos nem pensar. Mas o que a gente fez, Mike? A gente pegou e comprou as passagens mais baratas para essa ilha que é deserta. Porque Deserto não tem ninguém. pessoal, Isso tá cadê? barato, você tá R$ 2 a passagem por pessoa. Mas cadê aquela pessoa, aquela mulher que taca aquele colar de flores Havaiana na ali. gente e bate palma e tem uma musiquinha de fundo? Cadê aquelas coisas assim? Alô? Que vila mais ruim, hein? Oi. Meu, essas férias são uma merda. Como é que tá vazia essa cidade, Mike? Tem alguém aí? Pô, tem um cara ali. Peraí, eu acho que aquele cara, Cara. Mike, é do passeio de barco. Vamos conversar com ele? Rapaz, eu quero passar de barco, hein? Eu gosto, hein? Então, moço, boa tarde. A gente queria chegar aqui, a gente tá de férias e tudo mais. Quer aproveitar? Olha pra mim, fazendo um favor. Aí, e a gente queria aproveitar as férias pra poder passear aqui no lugar, conhecer um pouco, dar uma volta de barco, que é uma coisa que a gente sempre quis fazer. Eu acho que a gente nunca fez direito, né, moço? É, eu quero fazer isso, hein? Então, você pode fazer isso? Dar uma volta em meio barco? Vocês estão malucos? Nem eu mesmo tenho coragem de andar por essas águas. Há anos, um gigante peixe assombra essas águas e a pesca se tornou inútil. Famílias foram embora por causa de falta de dinheiro. Apenas eu e alguns outros ainda ficaram por aqui. 15 anos! 15 anos! É o tempo que estamos caçando esse maldito peixe gigante. Ele arrancou minha perna uma vez. Depois mostro como ficou. De qualquer maneira, eu vou embora. É melhor assim. Ah, por isso que a cidade está vazia, Mike. Então tem um peixe gigante aqui nessas águas. Por isso que não tem ninguém aqui. Sim, porque esse peixe tá assolando toda a Eu vou economia da embora cidade também. de pesqueira. Peraí. Não, tem uma opção aqui, ó. Podemos ajudar você de alguma maneira? Vamos ajudar ele, moço? Ah, moço, eu vou embora. Não, vamos ajudar ele, Mike. Talvez não é uma oportunidade a gente ter umas férias legais e se divertir, peraí. Ele falou aqui, ó. Ó, eu perguntei aqui, ó. Podemos ajudar você de alguma maneira? Ele respondeu. Poderiam sim. A única coisa que vocês podem fazer é me ajudar a matar o peixe gigante e trazer paz para essas águas. A gente Rapaz, hein? poderia, hein? É uma tarefa complicada, mas a gente pode tentar, Zabrudo. A gente pode. Então, Zabrulo, como que a gente começa a fazer isso? Por onde a gente começa, primeiramente? Bom, ele falou assim: corajosos, porém loucos. De qualquer maneira, entrem no mercadinho atrás de vocês e comprem alguns equipamentos de pesca. Comprem tudo o que vocês acharem necessário e se preparem para uma viagem sem volta. Rapaz, hein? Eu não quero uma viagem sem volta, não. Eu quero voltar. Eu quero voltar também, Zabrudo. Então, bom, moço, foi isso. A gente deu tchau. Então, a gente descobriu algumas coisas sobre essa ilha, Mike. Essa ilha tá totalmente abandonada e à deriva porque o peixe gigante atrapalhou toda a economia turística e pesqueira, né? Ah, rapaz, então por isso que não tem ninguém. Sim, mas ele falou pra gente vir nesse mercadinho aqui atrás, moço. Pegar Nem equipamento de tá. pesca. Eu vou matar esse peixão com a minha mão. Rapaz, vamos ver aqui. Que duvido que você faça isso, mas enfim. Eletrônico, somente coisas inúteis. Só trem vem, hein? Olha só, tem esse homem aqui. Opa, homem, tudo bem? Olá, senhor. Deseja comprar algum eletrodoméstico? Não, vambora aqui. Mike, a gente tem que achar uma loja de pesca, tá vendo uma aí? Vamos olhar aqui, ó. Você quer isso aqui de perfume? Perfumaria? Por que tem uma Perfumaria? Que é perfumaria no meio isso? do nada? Peraí. Todos os perfumes à venda custam mais de R$ 2.000. Vambora. Você é doido, Vambora. vambora. Eu Dois mil já reais o fui embora perfume? já. Você é maluco? Numa ilha dessa? Essa Vazia? loja aqui parece que não tem nada. E Mike, que tá, moço? Quem tem perfume é rei. eu acho que aqui não foi por causa da pesca do peixe que sumiu todo mundo, não. Tá Foi por causa do abandonado isso trecho. aqui também, ó. Loja de Ou vinhos então uns aberto. vinhos aqui, ó. Isso aqui é um. Olha, eu quero um vinho aqui. Eu quero um suco de uva aqui, hein? Rapaz, vamos guardar isso aqui pra viagem, vai ser importante. Vamos ver, tá vazio, hein, Mike? Será que achado não é roubado, né? Achado não é roubar, não. Foi embora, né? Né, o cara fugiu e deixou os vinhos ali. Bom, vamos dar uma olhada por aqui. Aqui, Mike, talvez. Ó, aqui o gordo drama. Talvez seja aqui, né, o local, não é? Rapaz, talvez seja aqui mesmo, hein? Loja de bolo, não é isso que a gente quer? Peixaria, é peixaria aqui mesmo. Peixaria. E aí, moço, tudo bem? A gente queria comprar alguns equipamentos, né, moço? Sim. Olá, bem-vindo à loja de pesca do tio Phil. Você tá de brincadeira. É o tio Phil? Não sei, o que desejam? Olá, nós gostaríamos de duas varas de pesca e algumas iscas, por favor. Vocês são novos por aqui, não é? Cuidado, nestas águas existem um terrível perigo. Ninguém sabe o que é ao certo, mas ouvem diversos relatos de pescadores que desapareceram. E tudo que sobrou foram seus barcos à deriva no mar, com uma enorme mordida. Caramba! Rapaz, hein? Bom, nós sabíamos disso e por isso vamos enfrentá-los. Vamos tentar pescar este enorme peixe. Bom, Mike, dá dinheiro pra esse cara aí e vamos pegar as coisas, né? Eu acho que tá tudo certo, Onde né? que tá? Onde que tem as coisas que tem nesse baú? Não, tem aqui na parede, ó. Aqui tem algumas aqui. Peraí, isso aqui são iscas, Mike. Pega essas iscas aqui, ó. E tem aqui o Rapaz, hein? quê? Peraí. Deixa eu Mike. tosse o dinheiro. Moço, aqui tem coisa aqui, ó. Tem equipamento pra mergulho, um arpão,
E faca. Que tal a gente pegar isso aqui? E também Vamos tem vara pegar, de vamos pescar. pegar. Eu vou pegar aqui também. Ó, mas lembra de uma coisa, moço, importante. Esse tanque de oxigênio que a gente tem é pra. Nossa, você tá pegando tudo. É pra 5 minutos, hein? Peguei tudo, filho. Tô. Eu vou pegar dois de cada aqui, dois arpão. Sustentação. Aí, beleza. Vamos então, eu vou botar aqui já certinho no inventário, vai que acontece alguma coisa. Eu não vou botar, Mike, o meu tanque de oxigênio e minha roupa, porque andar na superfície com esse negócio faz sentido. Olha. Você vai botar já? Deixa eu botar. Só vestir, só pra ver se servia. Deixa eu ver. Olha aqui, bota seu óculos Que da hora. de mergulho. Olha, fica da hora, hein? Nossa, vamos tirar esse negócio, tá parecendo um bobo aqui perto do tio Phil. É, tio Phil, desculpa aí, tio Phil. Bom, mas agora vamos enfrentar lá o grande Eu quero um monstro? bolo, hein? Quero um bolo antes, hein? Não, moço, vamos comprar bolo, não. Vamos. Ah, nem Vambora, meu, tá com vambora, Mike. Vamos fome. focar nosso objetivo, moço. Então vambora, então vambora. Sabe, o tio Phil não. O Zabrulho vai emprestar o barco dele, né? É, a gente vai junto com o Zabrulho. Pelo que eu entendi, a gente tem que conversar com ele. Mas enfim, galera, vamos partir nessa aventura aí e salvar essa ilha. Eu sei que não é muito bem nossas férias, mas até porque a gente gosta de aventura, então é umas férias pra gente, vamos A gente dizer assim, gosta de né? aventura, é ação, então é férias. Zabrulho, a Vamos gente espera resolver aqui no umas embarque. coisas aqui. Vamos ver aqui dentro do barco. Ué, o que é isso aqui? Patrick Estrela? Deixa eu vestir a roupa aqui. Ué. Ué, o Patrick Estrela tá aqui? Sim. Eita, Mas cadê o Zabrulho. Bob Esponja? O Zabrulho é amigo do Patrick Não Estrela? sei, mas enfim, vamos ficar esperando aqui o Zab... Será que o Bob Esponja foi comido? Nem pensa, nem pensa. Vamos pensar que nada aconteceu de errado. Vamos ficar aqui esperando? Vamos lá. Bora. Ai, Mike, chegamos. Seguinte, o Zabrulho disse pra gente que tá aqui, né? Zabrulho, tem certeza? Ele está aqui, eu consigo sentir. Procurem, procurem! Ele tá assim, Mike, tá maluco, Mike, ele é maluco com Rapaz, esse negócio. ele tá sentindo, hein? Eu tenho que descer, moço. Veste sua roupa de mergulho e vamos mergulhar. Ele falou aqui, ó, minha perna está doendo. É um sinal de que o monstro está perto. Ah, agora entendi. Nossa, porque ele não tem a perna, entendeu? É tipo um Então, a sinal. perna dele é um radar do monstro. A gente bota a roupa de mergulho, moço? Pode botar, pode botar. Ah, Mike, você tem certeza que é uma boa ideia? Ok, vou botar então. Vai que Ó, vou acontece jogar alguma com os coisa, né? peixes aqui pra meio que atrair ele. Bota aí, vai, Mike. Vai tacando algumas coisas aí. Eu vou pegar minha vara de pesca e simplesmente vou tacar ela no meio do mar aqui pra ver se acontece alguma coisa, moço. Ah, você sentiu isso? Eu senti, o que que é isso? Não sei! Consegue ver alguma coisa aqui embaixo? Não tô Não vendo consigo ver nada. nada. Também não tô vendo nada, moço. Zabrulho, o que que é isso? Patrick, o que que é isso? Patrick não sabe de nada também. Mike, dá uma volta. Mike! Que isso? Que barulho é Eu esse? não sei, tá fazendo um barulho estranho. Mike, ele tá perto, Mike. Pega o arpão, Mike. Taca peixe, Pegar, continua pegar, tacando pegar. peixe. Tovinho pra ele. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver se eu consigo acertar De ele. novo! Moço, que barulho é esse? Eu não sei, que é isso? Mike, tem alguma coisa raspando no casco, Mike. Será que é Deixa eu ele? É ver, ele, ele tá Mike? aqui. Acho que ele tá aqui embaixo, ele tá aqui embaixo. Eu não consigo ver nada. Tá muito escuro. Eu não consigo ver. Que droga. É muita neblina. Droga, tô de novo. Mike, alguma coisa vai acontecer. Caraca. Mike, eu não tô vendo nada, Mike, eu não tô vendo nada, Mike. Eu tô olhando aqui embaixo, moço. Não tem Não, nada, moço, não Mike. tô vendo nada, não tô vendo Zabrulho, o que nada. que tá acontecendo aqui? Ai! Ai! Mike, o barco tá todo explodido, Mike. Aconteceu alguma Que deu coisa? Zabrulho? Não sei. Até o Patrick Estrela Caraca. foi embora. E o Caramba, Mike, Patrick Silva também? O barco vai afundar. O barco vai afundar. Não tem como a gente ficar aqui. Mike, vamos Ai, procurar aquele moço. monstro. Peraí. Caraca. Que lugar é esse? Que é isso? Não sei. Zabrulho, na Será que escuta? a gente entra? Será que a gente entra? Eu não. Meu, Mike. O meu sentido curiosidade diz pra entrar, mas o meu outro sentido diz pra Meu não sentido entrar. medo, o meu também. Ai, vamos entrar. Que é isso, Mike? Parece um submarino. Vem, vem. Shh. É meio que uma espécie de base É, debaixo d'água. eu só vou ficar legal com esse negócio, hein? É. Mas que eu pego a faca ou o arpão na mão? Eu tô com medo. Eu não sei, eu vou pegar os dois na mão, numa na outra mão, na outra. Vai, Mike, lembra que a gente tem 5 minutos de oxigênio, hein, Mike? Já tem 3 minutos, hein? Caraca. Mike, tem um bicho aqui, Mike, tem um bicho aqui, Mike. Tem um Que tubarão isso? aqui! Não sei! Pega! Aí, boa! Boa, caramba! Que tá escrito aqui? Solar Corp. Mutações genéticas. Mike, isso aqui é um. Mutações genéticas? Sim, é uma empresa submarina debaixo da água de mutações genéticas. Como assim? Eu não sei o que é isso, moço. Vamos entrando, vamos entrando. Mike, vamos entrar. Nosso medidor de oxigênio ali no canto, galera. Vai acabar. Ai, Mike! Mike, tem um tubarão aqui! Aí! Pode. Pronto, ele foi Tem embora. mais aqui! Gerador solar. Cuidado, Mike! Caramba! Mike! Caraca! Mike, lembra que a gente tem oxigênio suficiente aqui, Mike? Não sei. Pô, aqui já é ar livre. Que é isso? Que é isso?
Não faz sentido, por que tem sangue aqui, Mike? Tem alguma... Deixa eu ligar essas luzes. Como assim? Peraí, tem alguma coisa ali em cima. Ei! Peraí, tem um homem aqui. Moço! Moço, desculpa, qualquer coisa. Mike. O quê? Esse cara tá morto. Ele tá morto? Caraca, moço, que lugar que é esse? Tem um livro aqui, eu não sei, ele tem roupa de cientista. O que tá escrito no livro? Solar Corp, diário de bordo. A produção de peixes mutantes foi um sucesso. Eles são bem rápidos, ágeis e bem dóceis. Dia 1. Deixa eu ver o que tem mais. Esses peixes são loucos. Todo mundo se salve, eles são fora de controle. O plano deu tudo errado, socorro. Dia 452. Caramba. Isso aconteceu... Caraca, então eles estão fazendo meio que uma experiência com os peixes aqui. Talvez o peixe gigante que o Zabrulho fala e que destruiu a economia inteira da cidade foi criada por esses mesmos cientistas que estão aqui, Mike, numa base secreta. Caraca, faz sentido, hein? Bom, vamos continuar explorando, moço. Por que eles criaram esses peixes, moço? Mike do céu. Moço, tem alguma coisa ali. Será que esse é o peixe gigante? Acho que tá muito grande pra um peixe comum, hein? Mike, tem mais um cientista aqui, moço. Caramba. Caraca. Nossa. Não faz sentido. Tem mais alguns peixes aqui embaixo, será que a gente desce? Lá. Vamos soltar uma arma pão neles. Mike, a gente tem que explorar esse local. Peraí, tem mais um caminho aqui, moço. E aí, a gente vai lá embaixo? Tem algum livro ali, alguma coisa? Ou você acha melhor a gente... Sim, acho melhor a gente ir. Continuar seguindo o caminho? Não tem nada, só esses peixes aqui. Ok. Mike, até agora nada, Mike. Eu vi aquele peixe gigante, talvez seja aquele. Cadê o Zabrulho falando nisso, Mike? O Zabrulho deve ter... Moço. Você sabe. Nem fala, não. Talvez ele deve estar tudo bem com ele. Mike, aqui também tá meio que inundado, cheio de peixe. Mike, então a Solar Corp. Mike! Aí, moço. Mike, não! Aí, cuidado! Eu tô indo aqui embaixo! Pronto! Ei, tranquilo, só a gente subir agora. Ok, nossa. Vamos vir pra cá. Caraca, eu escorreguei. Aqui tá muito escorregadio, cuidado, hein? Mike, acho que aquele peixe gigante tá aqui próximo, moço. Dá pra sentir. Moço, só tem mais uma passagem que leva a nada, Mike. Será que o peixe gigante tá lá fora, moço? Eu acho que é tudo culpa daquela Solar Corp, Mike. Tudo, Mike. Há 15 anos, eles criaram essa base aqui nesse local pra fazer experimentos genéticos e talvez tenha dado tudo errado. E daí, o peixe gigante é exatamente uma criação dessa mesma empresa que a gente tá andando aqui. E esse peixe gigante que afundou essa empresa, né? Que matou todo mundo e destruiu tudo. A gente tem que dar um fim nisso. Parece aquele filme Tubarão, mas enfim, vamos lá? Vamos lá. Mike, sai aí fora, quer dizer que o peixe não vai estar atrás da gente, moço. Tem certeza? Eu tenho certeza. Pode vir. Mike, meu medidor de oxigênio tá na metade, moço. Vamos tomar cuidado. Eu também. Mike, tá vendo alguma coisa? Última vez você tava na janela, agora é só. Cadê? Pega, acho que tô vendo alguma coisa aqui. Aonde? Pra cá, ó. Cadê? Ali, Peg. O cara vai estar ali no meio. Vamos pra cima dele, Mike. Falta aquele arpão nele. Droga, errei o arpão. Eu não consigo acertar o arpão nele, Mike. Ai, cuidado. Vai ter que ser na faca. Ele mordeu, Peg. Eu tô batendo nele, Mike. Vamos pegar esse peixão, Mike. Salva a ilha. Bora. Arrebenta ele. Tô batendo. Caramba, ele é gigante. Rapaz. Caraca, moço, cuidado. Ele não consegue bater. Ele é muito lento, Mike. Por ser muito grande, ele é muito lento. Boa. Sim. Boa, moço. Nossa, a gente matou ele? Caraca, sim. Caraca. A gente conseguiu matar o peixão, moço. Nossa senhora. Você tá agonizando de dor, finalmente, hein? Mike, vamos embora, Mike. Meu nível de oxigênio tá acabando. Vamos pra superfície, moço. Bora. Agora a gente sabe pra qual lado é o certo. Mike, a gente tá no meio do nada. A gente tem que chegar em barco. Subindo. Ai. Cadê a cidade? Eu consigo ver o barco ali na frente, Mike. Vamos pro barco. Mas será que ele funciona ainda? E os abrônimos? Eu não sei, moço. A gente vai ter que... Vamos tentar ver se o rádio funciona e pedir ajuda. Pelo menos a gente sabe que a gente conseguiu salvar a ilha. Vim pra cá. Ai. Deixa eu ver. Vamos chamar aqui no rádio, moço. Ai, Mike, chegamos. Nossa, moço, o rádio tava quebrado. A gente teve que vir nadando nessa chuva ainda por cima. Mas enfim, chegamos. Salvamos a cidade, a ilha, sei lá o que isso aqui é. Mas e os abrônimos? E o Patrick? Mike, o Zabrulho, a gente vai ter que dar uma condecoração pra ele e dizer que ele foi o herói de tudo, moço. Sinceramente, ele merece, Mike. Eu acho que ele acabou morrendo nas águas e... Enfim. Pera aí. É o destino dele, moço. O quê? Pera aí. Zabrulho! Zabrulho! Zabrulho, tudo bem? Ai, meu Deus do céu, Mike, a perna dele. Zabrulho! Eu estou bem. Só foi mais uma perna. Obrigado por salvar a vila. Ai, Zabrulho, meu Deus, Mike, tadinho. Ele perdeu outra perna, moço. Ah, moço, Zabrulho é um pescador bravo e guerreiro. Pelo menos ele cumpriu o objetivo dele de matar o bichão. Ele ajudou a gente a matar o bichão. O peixão. O mérito inteiro vai pra ele, moço. O mérito inteiro. Sim, o mérito inteiro disso vai pra ele, porque desde muito tempo ele tá tentando matar esse peixe. Uma salva de palmas pro Zabrulho. Bom, galera, mas
esse episódio de Chimileves vai ficando por aqui, né, moço? Eu gostei da aventura, mas agora eu quero divertir, eu quero dormir retornar, o dia hein? inteiro. Dormir o dia inteiro, só dormir, que tal? Vou dormir aqui agora, galera, boa noite pra vocês aí. Como assim? Na chuva? Na chuva mesmo. Mas então, galera, esse episódio de Chimileves vai ficando por aqui. Você gostou desse episódio? Dê seu joinha favorito. Quer ter uma dica, sugestão? Quer ter uma ideia pra algum episódio? Comente aqui embaixo no vídeo. E lembre também de conferir a playlist do Chimileves. Cada episódio é uma nova aventura, assim como essa que a gente teve com o Zabrulho. Então, galera, a gente se vê no próximo episódio de Chimileves. E até mais, né, moço? Tchau! Tá dormindo em pé? Tchau.